De borboleta mesmo. Essa borboleta daqui é branca, não é verde não. Borboleta de raça. A borboleta daqui não come filhote de besouro não. E a praia de Copacabana. Está no meio do... Está prejudicando aqui a filmagem. O documentário aqui para a Ilha do Mocó. E arrumar uma rede aqui de baixo. Esse pé de pereiro aqui. Muita sombra. Ilha do Mocó. Vai ser o primeiro espaço internacional do Seridó. E vai ter uma língua própria, em idioma mocoês. O gerente do hotel vai ser um mudo para não falar nada. O segurança é Tuca Feitosa. Tuca Feitosa e Teclado. Tuca Feitosa e seu Teclado. Ali vai fazer a cabana de Lavoisier. Quem vai inaugurar é Varejadinho de Pombal.